Pai, hoje vejo o mal que fiz para você e que fiz para mim mesmo. É como se eu estivesse preso em uma caverna, preso por algema. Tentando sair, não conseguia. Mulher, tu vai lá se encontrar com o Raelinho? Bom, mulher, hoje aqui ó, só tá nos turistas, só no dólar. E sim, então, mulher. Eu encontrei com um lá e não chamou. Nem, acho que nem aqui. Mulher, mas o que vale é o dinheiro, o que importa é o dinheiro. Então, os dólares... Sim. Mas tu vai agora? Não, mulher, eu vou fumar um bagulho ali antes de ir, porque eu tenho que aguentar a noite. Tu acha que eu vou aguentar sem estar nem noiada? Oxi, então. Ah, pois então, já vou, bis, mulher. Tchau, amiga. Tchau. Aproveita, viu? Tá bom, igualmente. E aí, como é que vai as paradas? Aê, meu, tudo só bem? Rolando dinheiro e os bagulhos. Quer fazer um baseado? Oxe, quem mais quer é eu, meu. Pegue. Eita, que bagulho louco. Eu vou aí, trabalhando. Trabalhando. Ganhando a vida. Ganhando a vida tem que ser assim. É, só no ouro. E a parada, vai ser aonde? Ixi, eu tô com parada hoje. É muito lugar, velho. Eu tenho 5 caras pra encontrar hoje. Tem? Tem, hoje é só nos turistas, na parte dos turistas. Tá bom, maluco. Vou sair com tu lado. E aê, mano? E aê, mano? Chega batendo? Certeza. E aí, tem um bagulho aí pra gente e aí, hoje? E aí, tem um bagulho aí pra nós? Certeza. Já que o isqueiro, né? É, tem que estar preparado. Certeza, né? Porque senão não é que dá pra mandar não. Eita, essa erva aqui tá o da avô. Vocês querem experimentar? Dá um toque, né? Não, velho. Deixa pra mim isso, doido. Deixa eu me ajudar aqui com vocês. Eita. É bom. O bagulho é louco. Ixi. Toma aí, mano. Cadê a mãe dela? Eita, meu Deus, tô só viajando. Só na viagem. E as paradas? Oxe, meu filho, tá aqui, tá tudo rolando. Tá tudo perfeito. Passei por ali, consegui pegar um celularzinho. Olha, ó, da hora. Vou mostrar até o bichinho como é. Olha, pra cá. Ai, ó, o mané como criou. Oxe, o que é isso? Oxi, acorda. Acorda. Tá, tá. Ai, tá. Vamos embora, tá passando mal. Vamos. Aqui na rua Vitalino, dá pra vocês virem aqui, pegar uma ambulância e vir buscar aqui. Um rapaz tá passando mal, ligeiro, rápido, que ele tá passando mal, muito mesmo. Ai, meu Deus. Pai, eu sei que ia morrer. Aquela dor corretou de meu corpo, mas não sei o que era pior. A dor que sentei foi naquele outro dia, o claro do hospital ardeu meus olhos. Meu Deus, meu Deus. Você pode contar. Isso daqui tá melhor já, eu já baixou a febre. Tu voltou quantas horas hoje? Acho que foi uns dois já. Mas é porque alguma coisa melhor que rápido. Segura. Pronto.
ficar assim por um bom tempo. Tire-me daqui, socorro, socorro, eu quero meus amigos, tire-me daqui, socorro, tire-me daqui. Tem que aplicar alguma coisa eletrônica, se acalmar. Tire-me daqui. Se acalme, você tá bem. Só pensava nela. Se ela estivesse comigo, seria tudo tão diferente. Sei que não é fácil perder a mãe aos 4 anos, mas isso não justifica suas más escolhas. Pensei que não conseguiria sair nem me libertar. É como se eu estivesse escalando um muro sem fim. Tenho 23 anos, sendo que nasci no dia 29
de 9 de 1989. Resido aqui na cidade de Itapetim, Pernambuco, e me sinto muito honrado e grato, primeiramente a Deus, e segundo a este grupo, o qual vos apresenta este trabalho referente ao tema O Mito da Caverna. E eu peço a você toda a atenção neste momento para que você ouça algo que aconteceu na minha vida, ainda que a minha vida não foi um mito, mas coincidindo com as coisas que estão escritas aqui, a minha vida, eu também estava dentro de uma caverna que eu não conseguia sair. E eu agora vou dizer para vocês como eu consegui sair de dentro da caverna das drogas. Eu verdadeiramente vivi, sofri na pele muitas ocasiões difíceis, horas de tormento, de angústias, de tristezas, de dores, horas de trevas, de escuridão, horas em que me encontrava rodeado de pessoas, mas me encontrava sozinho. E eu agora quero passar para vocês de quando tudo começou. Ora, desde cedo, os meus pais, quando eu era ainda pequeno, os meus pais se separaram e a minha mãe trabalhava para nos sustentar e o meu pai morava em outra localidade, em um sítio, e eu sempre senti esse afastamento e até certo tempo da minha vida eu não sabia quem era meu pai. Mas eu não odiava ele, eu amava, era uma criança. E como toda criança, eu não entendia porque os meus pais haviam se separado, porque aquilo ocorrera. E tudo começou, eu fui crescendo, era uma criança inteligente, e estudando, via meus familiares indo para as baladas, trabalhavam duro, pesado, e quando era noite iam gastar com bebedeira, com drogas, com coisas dessa natureza, e eu não concordava com aquilo. A minha mãe falava para mim e eu concordava com ela, porque ela também achava aquilo horrível. Ora, a pessoa trabalhar o dia inteiro depois de gastar tudo que trabalhou em algo que não vai edificá-la em nada, mas só vai destruí-la. E eu tinha a visão assim: não, isso não é certo, eu não quero isso para mim. Mas o tempo foi passando, eu fui crescendo, as pessoas mudam e através de influências, tudo começou logo após os meus 13, 14, mais especificamente 15 anos de idade. Eu comecei a sofrer bombardeio de influências, pessoas que estavam ao meu lado. Passei a ver, inclusive a me espelhar em familiares que usavam drogas e se vestiam, inclusive a maneira de se vestir, de andar, de falar. E aquilo foi me trazendo uma visão diferente do mundo que eu via de outra forma. Então passei a me vestir diferente, andar com pessoas diferentes, buscar propósitos diferentes e passei a me enturmar. Sofri muito e me predispus a sofrer cada vez mais, cada vez ia me atolando mais na lama dos vícios. Mas aos 15 anos sofri influência e recebi convites. Já aos 15 ou antes ainda, eu já bebia. Quando criança, eu já bebia. Aí você pode até me perguntar: mas quem te ofereceu bebida? Você é uma criança. Eu respondo para você: pessoas que
não tinham e nem têm compromisso com a sociedade, pessoas que não têm um senso de justiça e que não zelam pela moral e nem pela juventude, pelas crianças que existem sobre a face da terra, pessoas que me incentivavam a briguinha de criança e depois eu fui crescendo com aquilo, me acostumando com aquilo e me tornei também uma pessoa que voltada também, além de tantas outras coisas, à agressividade, a práticas desonestas. E o vício contribuiu muito para isso. Hoje, pessoas estão por aí buscando e lutando para que sejam liberados, ou liberado, melhor dizendo, o uso de drogas como a maconha e outras tais. Mas eu e você sabemos que drogas é uma violência que puxa outras violências, que chama à tona outras violências. A pessoa, quando está drogada, ela não age com o seu raciocínio são de uma pessoa que está normal. Não. Era triste para mim me encontrar naquela situação. Olhar no espelho, me sentir uma pessoa totalmente diferente, mas naquele momento do uso da droga, eu me sentia, achava que estava me sentindo às vezes bem, às vezes me sentia um nada, às vezes eu me achava o tal e às vezes eu não tinha amor à minha própria vida. Porque varia muito os sentimentos da pessoa, os pensamentos, quando a pessoa está no uso de drogas. Então, pessoal, fui aos 15 anos adentrando aos vícios da bebida, do cigarro, das drogas ilícitas. Né? Como se não bastasse o uso de drogas ilícitas, como o cigarro, que já é... E da cachaça, da bebida. Então veio também junto com eles o uso de drogas e de práticas, porque verdadeiramente o uso de drogas, sejam elas lícitas ou ilícitas, elas chamam à tona atitudes, pensamentos e atos horríveis, atos violentos. E aos meus 15 anos eu me deixei levar, me deixando, mudando, pensando que eu podia andar e verdadeiramente podia por onde eu quisesse, mas o que não tinha em mente era que toda a ação minha iria haver uma reação, que todo erro iria requerer uma consequência e todo acerto uma recompensa. O mundo das drogas é mais ou menos assim. Alguém vem e oferece de graça e diz assim: vamos ali que tem algo bom para nós experimentarmos. Alguém que vem com drogas, com algo ruim para você, nunca que vai chegar dizendo assim: olha, isso daqui é uma droga, isso não presta. Quando alguém vem vender a você, por exemplo, algo, algum objeto, quando ele chega, ele vai te passar a mercadoria, a imagem daquela mercadoria, e vai te dizer: não, essa mercadoria é assim, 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 assim. Ele vai dizer que é ruim? Não. Ele vem com uma propaganda boa relativa àquela mercadoria. E a pessoa não sabe que está se adentrando num abismo que talvez não tenha volta. E a experiência que eu vivi foi esta. Me ofereceram várias vezes e eu rejeitei, mas conforme o tempo foi passando e as influências foram aumentando, a primeira vez
se não me falha a memória, que eu usei drogas. Foi sozinho. E daí por diante, inclusive passava mal, tossia, porque as drogas, a droga era a maconha, o uso da maconha, tossia. E fiquei perplexo, nervoso, com medo, apavorado a primeira vez, porque jamais tinha experimentado algo daquele tipo. Fiquei como uma pessoa que está muito atemorizada, apavorada. Mas aí depois fui me acostumando com aquilo e achava que era bom. E na verdade não era. Talvez hoje você que esteja me assistindo, não todos, mas talvez existe alguém que esteja me assistindo neste momento que é usuário de drogas. Eu não estou aqui para te criticar, amigo. Eu não estou aqui para te acusar, para te condenar. E talvez você esteja achando ruim eu estar falando essas palavras nesse tom. Mas eu quero dizer a você que eu estou aqui para abrir o teu olho, para dizer a você que saia fora dessa, diga não às drogas, enquanto ainda você tem forças para sair. Apesar de muitas influências para que eu adentrasse ainda mais ao vício ou aos vícios, eu também recebi muitos conselhos, ouvia pessoas dizendo, olha, sai, não vai por aí não, que você vai se arrebentar, aí é um abismo sem volta, não faz isso, não faz isso, cara, não faz isso, não vai por aí. Mas, infelizmente, eu não dei crédito a essas pessoas, e foram inúmeras, muitas pessoas que me deram conselho. Eu também trabalhava, mas tudo o que eu ganhava era para alimentar o vício. Não tinha mais aqueles sonhos de criança, de adolescente, talvez tenham adolescentes, jovens, professores me assistindo agora, aqueles sonhos de criança de ser um escritor de livros, de compor poesias, de escrever redações e outros sonhos mais de ser alguém na vida, já ficaram para trás. E dali para frente não tinham mais metas, não tinha mais propósitos, patamares para alcançar, só queria saber do vício. Porque a droga é assim, ela chama a sua atenção para ela de maneira tal que a pessoa não se lembra mais, não tem mais aquele amor, aquele afeto, aquele carinho, como tinha anteriormente, pela família, pelos amigos, pelos sonhos, não. A pessoa viciada, ela só quer saber de alimentar o seu vício e unicamente isso. Nós vemos diversas na TV, enfim, diversos testemunhos de pessoas que não se contêm mais, é preciso as autoridades entrarem, como eu vi na TV, entrarem naqueles lugares, pegarem aquelas pessoas à força, pessoas viciadas, que não conseguem deixar o vício, e levá-las para centros de recuperação. Inclusive, quero dizer a você que trabalha em centros de recuperação, que Deus te abençoe, que Deus te guarde, que Deus te guie, que o Senhor te use, e levar a força. Veja, perdeu a capacidade de, talvez, de negar, de ver, de enxergar pelos olhos da realidade que aquilo é um abismo ou que está se afogando cada vez mais. Mas quando a pessoa vai dizer não, acha ruim, não quer ouvir, não quer acatar, fica brava, às vezes quer partir para a violência, porque a droga é uma violência que chama à tona outras violências. Diga não às drogas. Drogas, tô fora. Enquanto há tempo. Enquanto há tempo, enquanto você tem forças. Talvez alguém tenha te oferecido, ou você é um recém-usuário. Querido, querida, deixe isso para lá. Olha, talvez você seja um jovem cheio de vida, cheio de força, cheio de sonhos, de vigor, de coragem, de saúde, de disposição, está na sala de aula ou em algum lugar agora. E Deus quer abençoar a tua vida,
O que é que verdadeiramente você quer para a tua vida? Qual é o exemplo que você quer transmitir para a vida de outras pessoas? Será que você quer a tua vida destruída por causa de algo tão destrutivo chamado drogas? Mas você pode perguntar, quais foram as drogas, Rodrigo, que você usou, que você ingeriu? Eu vou citar para você. Foram, primeiro, bebida, depois cigarro, depois maconha, depois crack, depois cocaína. Isso que eu estou dizendo a vocês agora, nem para minha mãe eu disse, porque eu nunca conversei a fundo esses assuntos com ela. Mas estou dizendo a você, para que você abra os seus olhos e não caia na esparrela, no abismo em que eu caí. Mas você pode dizer assim, mas uma cidade tão pequena, como pode ter essas drogas por aqui? Apareceu e em festas, em baladas, em coisas desse tipo, são inúmeras. Inclusive, esqueci de citar uma que usei, loló. E, enfim, me afundei. Eu perdi tudo. Perdi nome. Perdi confiança. Eu perdi tudo. Perdi a essência de um caráter, de uma pessoa leal, de uma pessoa que se afasta do mal. Perdi isso tudo nas drogas, nos vícios. Porque alguém olhava para mim e dizia, esse daí foi mais um que se perdeu. Esse daí não vale nada. Esse daí é um qualquer. E, inclusive, ora, até as autoridades já haviam focado em mim, porquanto eu só estava na turma da pesada, na turma que gostava daquelas práticas. Então, eu já era muito visado. Mas eu quero dizer também que perdi muito mais do que um nome. Eu perdi o amor, de certa forma, da minha família, dos meus amigos. Me afastei de quem verdadeiramente queria o meu bem e me adentrei no caminho do mal. Conselhos já não eram bem-vindos. E palavras de orientação eu nem queria ouvir. Só queria satisfazer o meu vício com os meus amigos. Mas, enfim, a minha família se afastou de mim por conta das minhas práticas que eu praticava. E eu agradeço muito a Deus pela vida da minha mãe, porque nunca me abandonou. Ficava triste por aquilo que eu praticava, porque a mãe ou o pai, amo também ao meu padrasto, meu pai não é mais vivo, mas meu padrasto é um pai para mim, e toda a vida eles me ajudaram e me amavam e me amam, e eles buscavam me tirar daquilo, mas porque eles sabiam em parte o que eu fazia, mas não sabiam na sua totalidade o que eu praticava. E tentavam me tirar daquilo e ficavam tristes. E eu notava aquilo. Mas o vício era a única coisa que ocupava a minha cabeça. Então eu me adentrei ainda mais. Eu me adentrei tanto aos vícios que cheguei a abandonar também minha família. Como eu sentia, de certa forma, desprezo. Desprezei também. Fica para lá. E adentrei de vez no vício. E eu acabei não tendo amor pela minha própria vida quando me deparei
com o meu rosto no espelho e vendo que eu estava decepcionado, que eu não tinha encontrado a paz, a alegria, a felicidade, o amor, a realização que eu tanto procurava. Até agora você não me viu dar nenhum sorriso, porque este assunto é bastante sério e eu quero aqui deixar esse alerta para você. Mais uma vez, se você ainda não adentrou nos vícios das drogas, sejam lícitas ou ilícitas, ou se está começando, caia fora. Isso não presta para você. Já está dizendo drogas. Já está dizendo drogas. Não serve. Não vai te edificar em nada. Só vai te destruir, tirar a tua moral, tirar o teu caráter, tirar o teu discernimento do que é certo, do que é errado. Tirar a tua capacidade de pensar. Olha, nós estamos numa aula de filosofia. Pense. Você é uma pessoa inteligente, sábia. Você tem capacidade de pensar a respeito dos seus atos, do que você vai praticar e das consequências que irão te sobrevir se praticar atos e atos. Pense antes de agir. Quando eu me deparei em frente ao espelho, eu olhei para a minha face, drogado, e eu vi que eu estava decepcionado, chorei diante do espelho, olhando para mim, olhando aquele semblante descaído, um semblante fechado, um semblante de uma pessoa que verdadeiramente era fria, era triste, era angustiada. Então, eu olhei para mim mesmo e eu maquinei tirar a minha vida, não só uma vez, mas várias. Olha, já estou encerrando meu depoimento. Agradeço ao professor desta sala, professor Rafael, a este grupo que teve a confiança de me convidar a trazer este depoimento. E a mensagem final que eu deixo para você ou para vocês é esta. Eu vivi dentro de um calabouço, aprisionado, sem poder sair. Para mim, era o fim do mundo. A vontade era sair dali. O inimigo, você sabia que o inimigo das nossas almas, o diabo, ele existe? Ele fez de tudo para a minha vida acabar. Ele odeia você, porque você é imagem e semelhança de Deus. Mas Jesus te ama e Ele tem poder para restaurar as vidas. Medite neste depoimento que eu acabei de dar. Olha, drogas, diga não, não entre nessa caverna.